Oi famílias, oi crianças, tudo bem com vocês? Então, hoje é o dia de São João, dia 24 de junho, e nós vamos iniciar com uma atividade bem legal de festa junina, é a fogueira. Como é que nós vamos fazer essa fogueira? Nós vamos precisar de papel da cor amarelo e vermelho. Aí a criança pode estar pintando, ou vocês podem estar pintando com tinta, ou com lápis de cor, ou com giz de cera, que vocês tiverem em casa. Aí o papel vocês vão pintar dos dois lados, né? A gente tá pintou dos dois lados, aqui eu tenho o papel pintado. E depois vamos recortar em pedaços quadrados pequenos, ó. Aí, numa folha branca, desenhar uma fogueira. É bem simples, ó. Essa fogueira é bem simples. A gente desenha uma fogueira e passa cola. Daí o adulto mesmo pode estar passando a cola. Daí passa a cola em toda a fogueira que a gente já passou, ó. Daí o que a criança vai fazer agora? Colar os papéis que a gente picou, né? Que a gente fez de quadradinhos. Vai ser colado em toda a fogueira. E na parte de baixo, aqui ó, vai ser colado palitos. Pode ser palitos de churrasco, palitos de dentes ou até palitos de fósforo. Aqui eu tenho palito de dente. Daí a gente vai colar esse embaixo, ali na parte de baixo da fogueira. A criança vai colar. E em cima vai colar os papéis picados, né? Ó, daí aqui a gente vai colando até ficar, a nossa fogueira ficar bem bonita, né? Daí a criança vai colando os papéis que a gente picou, né? Depois que a criança colou, aí colou todas essas partes, a nossa fogueira está pronta. Aqui eu já estou terminando, daqui a pouco. Daí eu vou mostrar o que nós vamos fazer depois que a gente colou fez toda essa parte de colagem da fogueira, que a criança colou, né? É o que nós vamos fazer? Nós vamos interpretar música. A música da fogueira, vocês conhecem a música da fogueira, né? Então, essa música vai estar colocada junto com esse vídeo para vocês estarem dançando com as crianças, né? Depois que fizeram a fogueira, ó. Aqui a fogueira está pronta, ó. Aqui a gente cola, né? A criança cola, você deixa a criança colar. E a gente vai o quê? A gente vai colocar a nossa fogueira no meio. Pode deixar alguma coisa para fixar ela, para ela ficar meio de pezinho. Aqui eu vou fixar ela. A gente pode fixar com uma pedra, com o que vocês quiserem, ó. Que a fogueira que a gente tem que deixar a fogueira em pé. Ó, a fogueira fica em pé. Depois que ela já estiver seca, né? Aqui ela ainda não tá bem seca, mas tem que deixar de preferência ela secar, né? Pra ela ficar em pé. Ficar em pezinho. Aqui tá mais complicado, mas ela vai ficar em pezinho depois que ela estiver mais sequinha, né? Aí a gente vai precisar deixar ela meio em pezinho, ó. Que agora ela ficou, tá vendo? E qual é a ideia agora? É a gente dançar em volta da fogueira. Com a música da fogueira, né? Vamos lá, ó. Vamos contar até 3. Deixa eu... Aí a criança e os pais podem estar dançando. Como nós estamos na festa junina, né? Nós vamos dançar em volta da fogueira, né? Ó. Essa é a atividade proposta para hoje. A gente está dançando a música da fogueira, em volta da fogueira. Pode ser a música, pode ser outras músicas também. Tem tantas músicas de festa junina, né? Como é que é a música da fogueira? Vamos cantar? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Espero que vocês tenham gostado da atividade. Um beijo e bom dia de São João.
Tchau, crianças, até a semana que vem.